Não, moço, não deixa eles enfiar a cabeça não, joga lá. Senão eles quebram o arame. Garrote puxou. Aí pega essa outra e joga. Não joga embolado, não joga no outro lugar agora. Eu vi água. É, quer água? Que é, nego? Tá com sede? Vai beber aí, então. Trabalhar é bom demais, né? Ah, nego. Tá virando peão modinha, nego? A vaquinha sua tá comendo gostoso, não tá? Tava com sede mesmo, né? Ainda tem... Ainda tem água lá, tem cana cortada lá ainda? Jogar essa aqui agora só amanhã. Aí sai puxando, traz puxando assim, igual você pegou aí agora. Aí é macho mesmo, viu? Aí joga pra elas agora lá, joga mais longe da arame. Você nem tem vaca aqui mais. Você nem tem vaca aqui mais. É a minha. Você não sabe qual é? Não tem não. Você tem quantas? Duas ou quatro? Quatro. Um, dois, sete, oito, nove. É? Tem nove? Nove agora. Nove pra outra. Vou colocar ela aqui. Vou dar. É? Aqui, vem cá pedir uma curtida pro pessoal aqui agora. Assim, pessoal, deixa uma curtida pro canal Sou da Roça, fala. Deixa o canal. Inscreva no canal. Sininho. Deixa o canal. Quinta-se no canal. E tola do dedo. Tola o dedo na curtida. Curtida. Bom, pessoal. Deixe uma curtida pro canal, um comentário com críticas e sugestões. Obrigado e fiquem todos com Deus.